Otário. Aprendendo a atirar em mim, seu otarão. Pacotinho difícil aqui. Biscoito de abrir, mano. Abre que de pariga. Ah tá, a sombra do boneco aparece lá. Ó, bem bolado isso aí, né, mano? O sol se move, mano. Merda, cara. Ali, ali. Sai, caramba. Será que com um tiro mata os dois? Tá os dois na mira. Minha fraca. Fraca, caramba, você é pólvora com um estilhaço de pedra, sei lá. Não, fraco. Vamos, estamos atrasados. É esta maldita corda. Tenente. Sim, senhor. O Comodoro teme uma revolta. Ele mesmo ordenou que afundasse cada maldito navio pirata ancorado no porto hoje. Contra a vontade do governador? Isto é uma ordem direta, soldado. Te posicionarás no galeão ancorado e aguardarás novas ordens do Comodoro. Está claro? Sim, senhor. Aquele bastardo conivente. Alguém deveria cortar sua garganta antes que ele tenha chance de dar aquelas ordens. Achas mesmo? Sim, ou estaremos em maus lençóis. Tudo bem, eu mato. Vamos perder a cabeça. Não farei parte do assassinato do Comodoro. Não um dos homens do rei. Toma. Não podemos arriscar nossa sorte. Vai em frente, estarei esperando. Caraca, agora tem que interceptar aquele cara lá. Quem é o vagabundo? Tem que seguir não, mano.
Pela lógica, eu tinha que matar os dois caras, né? Que os dois caras... Bem, vamos ao raciocínio lógico. Os dois babacas ali sabem da informação, eu vou matar quem sabe da informação, certo? Não é? A fase acabaria ali. A fase acabaria ali, pela lógica. Pela lógica. Você quer que os dois caras sobem da informação. Beleza. Então vamos seguir o roteiro do jogo. O script. Acabava com a missão aqui agora. Senhor, temos informação para o Comodoro. Questão de urgência. Prossegue. Muitos olhares avessos entre aqueles dois, Rogers e Chamberlain. Qual o problema? O Comodoro não gosta muito de civis, suponho. E há um rumor de que Rogers é algum tipo de jacobino. Ou pior, que ele é um católico. Eu pensava pior. Esperai. Temos informação para o Comodoro. Questão de urgência. Prossegue. Muitos olhares avessos entre aqueles dois, Rogers e Chamberlain. Qual o problema? O Comodoro não gosta muito de civis, suponho. E há um rumor de que Rogers é algum tipo de jacobino. O pior, que ele é um católico. Eu pensava pior. You're in my sight, sweetheart! Ready to take the shot! Keep dreaming, you dumb cur! There! Get him! Cut off any retreat! I can get him from here! Porra! Mano, essas fazendas são um saco, velho. Na moral. Porra, você tem que ir na maior paciência. Eu não tenho paciência pra ficar olhando isso aí, cara. Eu gosto de atacar logo. Senhor, temos informação para o Comodoro. Questão de urgência. Prossegue. Muitos olhares avessos entre aqueles dois, Rogers e Chamberlain. Qual o problema? O Comodoro não gosta muito de civis, bom. E há um rumor de que Rogers é algum tipo de jacobino. O pior, que ele é um católico. Eu pensava pior. Keep up, boys. Ready to take a shot! O gelador tem banana. Tô gravando, cara.
ouvi dizer que o Comodoro vocifera sobre o Wood Rogers, chamando-o de herege e coisas assim. O que aconteceu entre os dois? Calado, homem. Não queres que a ira do governador recaia sobre ti. Ele é um tipo misterioso. Bem, tenho muito mais medo do Comodoro, na verdade. É um homem sério, sem nenhum senso de humor. Porra, nossa, cai em cima dos caras, nada a ver, mano. Era pra ter caído atrás, mano. Mas o boneco ele tem tipo uma mira automática pra cair em cima dos personagens. Eu não mirei nos caras, mirei atrás. Tava pensando em cair ali e cair na água. Posição e preparar para levantar acampamento ao sinal do Comodoro. Porra. É que eu tô olhando, tem que manter a câmera. Sabe que vai ter bomba, caralho. Assassino Comodoro, pode deixar com o pai. Caralho, eu não avido maluco, velho. Isso é louco. Todos preparai-vos! Ajudai e preparai para baixar vela! Se duvidais da honra de nossa causa aqui, e se meu repúdio por nosso governador covarde causais ansiedade, estás livres então para partir de meu navio e permanecer em terra. Caralho, quase corri um cara, mano. Eu errei o cara, mano. O governador nos ofereceu perdão, Comodoro. A palavra de um homem não tem mais valor hoje em dia. Será que a sífilis afetou sua mente? Por que tanto esforço para defender tal miséria? Sois parasitas, se alimentando do trabalho alheio. Assim como o rei George nesse caso. Reconhece teu lugar, camponês. Tu podes ter tomado minha vida, mas não significa que melhorará a tua. Por qual razão continuas falando? Não fosse por aquele pagão, governador Rogers, eu os teria enforcado em seus próprios mastros, verme. Todos. Mano,
essa missão eu achei bem bacana, velho. Eu não gosto de missão que tem que ficar escondidinho, brincando de pique-pega. Mas gostei, mesmo assim. Beleza? Aí não esqueça de avaliar o vídeo. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu. Avaliar significa você dar a sua opinião. Se você gostou ou não. Eu gostei da fase. Eu dei nota 4 pra fase. De bacana a fase. Entendeu? E vocês vão dar aí a opinião de vocês, deixando um joinha ou pode deixar o dislike também se não curtiu. Mas deixou o dislike, deixa aí nos comentários o porquê. Beleza? Forte abraço, até um próximo vídeo. Valeu!